Olá, meus amigos da TV Polo que acompanham o História Esportiva. Hoje eu vou fazer uma pergunta para vocês. Vocês sabem quem foi o jogador de futebol com o nome de Tertuliano Severino dos Santos? Lembrou-se dele? Tem 10 segundos aí para você pensar. Pode procurar na internet, não tem problema nenhum. Vou contar um pouquinho a história deste jogador de futebol que nasceu em Pernambuco no ano de 1946 e veio jogar num time grande da cidade de São Paulo em 1968. Ele foi tricampeão paulista em 1970, 71 e 1975. Jogou com grandes jogadores, o uruguaio meio-campista Pedro Rocha, Toninho Guerreiro, centroavante, Gerson Canhotinha de Ouro, que foi campeão do mundo em 1970. Ele teve 498 vezes, ele defendeu a camisa do tricolor paulista. Sabe quantos gols ele marcou? 68 gols. Aliás, foi o jogador de futebol do São Paulo Futebol Clube que marcou o primeiro gol do tricolor paulista em campeonatos brasileiros, em 1971, justamente contra o Santos Futebol Clube do Rei Pelé. Lembraram-se dele? Tertuliano Severino dos Santos? Não sabem quem é? Terto, ponteiro direito do tricolor paulista que faleceu recentemente. Aliás, a diretoria do tricolor fez uma justa homenagem a esse que foi um grande ponteiro direito. História Esportiva, só aqui na TV Polo. Valeu, gente. Um abraço e até a próxima.